Boa tarde, eu vou tentar ser breve aqui. Tem três situações que foram faladas nas perguntas que eu acho que eu posso entender um pouco. Em relação à professora que citou, falou comigo, saiu já, das ações do PROET, que são talvez a escola tem que assumir um papel. Eu acho que o PROET tem um papel, a flexibilidade tem um papel, a escola tem outro papel. A CEJUS, que trabalha também muito bem lá com o secretário ali, ele tem outro papel, mas todos com um objetivo só. Então, cada um faz sua parte, tentamos integrar o trabalho para que a gente possa proteger melhor os nossos jovens, as nossas crianças. A gente tem uma parceria junto com a Secretaria de Educação também, que marca, assinada, e as escolas têm recebido um documento, um ofício esse ano, solicitando que as escolas que são atendidas pelo programa também façam projetos pedagógicos na área de drogas para serem atendidas pelo programa. Nós, do PROET, sabemos que não somos a única solução. Assim como o Ricardo falou anteriormente, nós estamos aqui para contribuir, para ajudar, para que a gente possa ter um futuro melhor para os nossos jovens. Na segunda parte, quando você citava a questão do atendimento do Conselho Tutelar, eu queria só falar uma passagem sobre isso. O atendente falou: ah, não tem jeito, esse menino está perdido. Tá? Então, o Conselho Tutelar foi uma briga muito grande da comunidade, a própria implementação dele já foi uma conquista, agora outra briga é que ela consiga espaços físicos suficientes e pessoal para trabalhar. É outra conquista que vai de compras aquela busca da sociedade que está acontecendo aqui. Cogado do governo ações, eu tenho certeza que aqui todos entendem que o governo trabalha em prol da população e a gente tem que trabalhar em parceria. Se a polícia militar erra, não adianta eu só xingar, falar na televisão: ó, o policial errou, o policial agrediu, o policial bateu. Não, eu tenho que denunciar. E o governo tem meios próprios para isso. Assim como se a conselheira tutelar, trabalhando no Estado, quiser cometer um erro desse, que quem trabalha com vulnerabilidade social não pode desistir, tem que acreditar na pessoa. Ele se Então, dispôs a ficar no tem que ter desafio, sensibilidade. né? Justamente, tem que ter sensibilidade, tem que saber que está trabalhando com pessoas e a gente precisa de ter todas essas pessoas envolvidas trabalhando em prol de todos, do morador de rua, em prol do movimento LGBT, de todos. LGBT. LGBT, trocado em uma letra, né? Então, os excluídos socialmente. Então, temos que ter essa sensibilidade. Tenho certeza que o secretário trabalha isso. A polícia militar, os policiais do PROET são aqueles que foram voluntários porque acreditam nisso. Então, quando acontecer um erro, acho que também cabe à população indagar, ouvidoria, reclamar, para que a gente possa atender melhor. Se o Estado erra, vocês cobram e a gente vai tentar melhorar. A gente tem que dar o retorno, a gente tem que fazer melhor. Tá? A gente faz, trabalha no sentido, para todos, né? Inclusive a gente, fica melhor. Em relação ao PROED no EJA, nós temos currículos infantil, temos currículos de 5º ano, inclusive temos currículo de 7º, temos currículo de médio e para currículo de pais. Temos alguns problemas, principalmente em relação ao efetivo. O PROED é um serviço voluntário, temos lá 50 e poucos policiais, 55. E a nossa demanda maior é 5º ano, porque é um momento ímpar na vida da criança, da formação da personalidade. Então, por isso que a gente foca bastante nesse público, onde a criança está adquirindo autonomia, está começando a sair de casa, tem pensamento próprio, escutar menos familiares e pais. Então, por isso que a gente foca nesse público. Mas trabalhamos também com a educação infantil, inclusive estamos quase 2 mil atendimentos aqui na Ceilândia, só em 2012, com a educação infantil principalmente. Trabalhamos em Taguatinga, começamos um trabalho de currículo de pais,
mais focado, o livro de pais é focado não para o adulto, para o pai compreender, entender o filho, saber as mudanças de comportamento. É, lógico que se fala sobre a droga, como que é, só que normalmente são adultos que têm filhos, que se preocupam, e a gente tenta trazer para eles o entendimento de como identificar o usuário, como proteger o filho da questão das drogas. Uma coisa que a escola, você faz na sua escola, não é isso? Chamar os pais, conversar e tal. Então a gente tentou, tem esse trabalho, trabalhamos com palestra também. É, na Ceilândia, 2.000 pessoas só esse ano já foram atendidas com palestras sobre droga, vida, principalmente jovens do ensino fundamental e do ensino médio, mas as empresas, tanto públicas como privadas, que solicitam o serviço do PROED, na medida do possível a gente tenta atender a todos. E a gente também precisa desse apoio da sociedade e que vocês, caso necessitem, caso necessitem de algum apoio, tenho certeza que o PROED, lotado lá no Centro de Polícia Militar e Direitos Humanos na Polícia Militar, vai ter um grande prazer, um enorme prazer de tentar ajudar o que for possível para proteger melhor os nossos jovens e as pessoas em vulnerabilidade social também. Tá? Muito obrigado. Obrigado. Pelo acordo aqui rápido da coordenação, a gente vai já encerrar, porque a maioria já foi embora, e aí fica muito complicado para a gente continuar dessa forma, né? E aí a gente vai, porque nós queremos terminar por 5, todo mundo está lá, assim, a gente não quer ser desrespeitoso com aqueles que vieram para ficar até o fim, mas toda hora, não sei se vocês observarem, chega alguém e fala: eu vou porque meu filho ficou só, eu vou porque meu filho ficou só. Não fica chato, eu só queria deixar duas reivindicações aqui do movimento, do que a gente conversou na última reunião de coordenação. Só um minuto, só quero só concluir. A companheira falou da educação, foi, teve uma fala para ela e ela. Ah, é? É porque eu tinha anotado, eu não tinha. Tá, porque eu não tinha anotado sobre, mas tudo bem, sem problema. Então, as duas reivindicações seriam da seguinte forma. Quando a gente estava divulgando o nosso encontro, muitas pessoas colocaram o seguinte: por que o PROED não faz um trabalho, por exemplo, do sexto até o encerramento do ensino fundamental? Que a gente sabe que até o quinto ano você ainda tem um pai muito firmemente para mandar até o filho para a escola, para conduzir de certa maneira. Quando é do sexto ano em diante, começa a ganhar a liberdade da adolescência e tudo. Então é aí que geralmente a gente vê a situação terrível. Eu fiquei muito preocupada com isso. Participei de um encontro da educação nas prisões, que houve semana passada, numa parceria do Ministério da Educação e do Ministério da Justiça. E tinha pessoas da Secretaria de Educação daqui lá também participando. Quando eu vi o absurdo de presídio que a gente tem nesse país, a população carcerária é imensa. E quando a gente vê jovens, meninos, né? Porque você por ser 18, 19 anos, ainda é um menino. A gente não pode dizer que não é. Está ali na flor da idade, você não tem nem condições. Então quando você observa um grupo imenso de pessoas não alfabetizadas e pelos crimes assim mais horrorosos possíveis. Então, acho que está faltando alguma coisa da gente sedimentar melhor do sexto ano em diante para a gente evitar essa situação. A outra coisa que seria com o Daniel. No DF alfabetizado, nós treinamos muito em relação à organização das turmas, da alfabetização. E a gente sabe que a CEDESC tem todo um cadastro de pessoas que não são alfabetizadas, que poderiam começar com o movimento, passar os nomes. Eu digo que o nosso movimento, pelo tempo que a gente está nessa cidade e por tudo que todo mundo conhece da gente, nós não temos interesse em realizar dúvidas pessoais, então não vamos fazer, sacanagem, utilizações com o nome de pessoas para ficar fazendo campanha, isso, aquilo, outro, como a gente sabe que muita gente faz. Por outro lado, você começa o DF alfabetizado, muito
bastante articulado nesses programas todos, a gente consegue formar tudo, consegue ter um público grande para dar continuidade na EJA e consegue mudar esses 64 milhões de pessoas que não têm ensino fundamental no Brasil e mais de um terço da população sem ensino médio. Então, acho que a gente consegue, de alguma forma, fazer algo para passar essa mudança, para que a gente possa conversar, acertar sobre isso e ver que você possa levar essa angústia. Todas as escolas que a gente passava com cartaz, sendo centro de ensino médio 4, o pessoal da coordenação falou isso, aqui nessa escola o pessoal falou, onde a gente ia com cartaz, o pessoal falava, por que a UFRJ vai dar, vai dar? Mas por que eles não ampliam o projeto? Então, quer dizer, cada um tem seu papel, mas tudo que a gente puder fazer em prol da juventude, a gente tem que fazer, porque se vocês observarem, nossa juventude pensa muito rápido, é Facebook que anda, é de Orkut, é isso, você não os vê mais nos lugares onde eles poderiam estar, se a gente pensar um pouco sobre isso. Então, gostaria de passar para você concluir a pergunta que lhe foi feita, e agradecer, né, a todos aí. Daqui a pouco a gente abre. Avaliação. Então, pessoal, Então, como já foi falado, a educação é fundamental. E eu acredito que a escola, a educação, tem esse trabalho desde a educação infantil, no caso as creches também, até o ensino médio. O professor, o profissional da educação, quem está na escola todo dia, 5 horas com aquele aluno, com a família, quer dizer, é uma questão assim de contínua. A gente está ali é para qualquer situação, todos os temas, e esse tema é real, né? A gente está enfrentando essa questão das drogas. Como eu falei com a sua escola classe, a gente pensa assim, vamos deixar a escola classe de lado, porque não tem nada a ver com a escola classe, mas não. Desde o começo, desde cedo a gente tem que trabalhar essa questão, porque essas crianças de escola classe vão ser os novos adolescentes, os futuros jovens, entendeu? Então, isso tem que estar com essa informação, tem que estar embasado de informações e de autoestima, de segurança, para não se envolver nessa situação, porque a gente sabe que os traficantes estão aí, os bandidos estão aí, eles têm a conversa deles. Se a criança não estiver segura, né, eles vão para esse lado, entendeu? Então, a questão da família, a questão do educador é fundamental. Então, a gente tem que instruir, tem que trabalhar essa questão da autoestima, da segurança, da autonomia, porque a criança é inteligente desde pequenininha. Se ela tem a informação, ela vai saber se defender. Como a gente coloca do abuso sexual, a criança tendo essa informação de que o seu corpinho é precioso, ninguém pode tocar, nem o papai, nem a mamãe, com esse carinho excessivo, ela vai saber, olha, a tia da escola falou isso. Então, gente, a mesma coisa é a questão das drogas. Mesmo que o papai fume, igual o policial falou, ou que o papai bebe, mas é uma coisa que faz mal para a saúde. Então, se ela tem essa confiança, essa autoestima trabalhada desde cedo, ela vai evitar muitos problemas, entendeu? É isso. Obrigada, gente. Muito obrigada, Cida Dourado. Gente, não pode terminar sem aquela nossa avaliação, não é? É uma coisa que eu acho que a gente vai pensar bastante para os próximos encontros. Hoje eu vi assim, a sede que as pessoas estavam de perguntar sobre a questão da CETESB. Eu acho que assim, pelo encaminhamento, mesmo sem ter conversado com toda a coordenação, eu acho que a gente vai precisar de fazer um outro encontro específico, assim, com menos, né? Talvez menos participantes, menos representantes, para a gente esmiuçar mesmo o que a gente. Né? Assim, não ficaram bastante aí para esclarecer tudo que a gente gostaria que ficasse. Então, a Aurora estava ali pedindo a palavra. Quando a hora que chegar o microfone na sua mão para avaliação, você já fala e acerta. Então, quando o microfone chegar aí, você já fala. Aí fica bem, porque aí quando ele for falar, ele já responde você. Olha só, então, com uma palavra, vamos dizer o que vocês sentiram aqui hoje com a gente. Eu hoje fiquei um pouco cansada, né? Mas assim, do encontro extremamente esclarecedor. Então, a gente juntou aí todas as discussões da CETESB, PROEB,
colocamos justamente o que é do aparelho da cultura, daquilo que a gente precisa de organizar para. Então, não podemos esquecer de continuar ajudando e lutando pela retomada do nosso centro cultural de Serrana. Eu acho que foi providencial, não deu para mim de colocar tudo, eu vi as telas passando, mas assim, a gente está todo dia na briga, sabe quanto que isso tem sido difícil, e pedir que mais pessoas do Composê participem. Depois a gente fornece a lista para ela e mais. Todas as apresentações que aqui foram feitas, que vocês possam ir na lista e colocar o e-mail de vocês. Porque a gente não tem como disponibilizar impresso nem por telefone. Mas tem no portal, eu vou colocar as apresentações lá, tá? Sim, tem o portal do Fórum Eixo, vocês podem entrar, www.forumeixo.org.br/df. Vocês podem entrar, se quiser procurar só Fórum Eixo no Google, Fórum Eixo DF, rapidinho você entra. Mopocém também, vocês chegam lá. Se você já colocar Mopocém, já chega lá direto. Vocês podem ver tudo o que aconteceu de 2010 até agora. Então já podem entrar direto. Essa apresentação que ela está fazendo vai ser assim. Então vou passar para a Kelly o microfone e vai rodando. Uma palavra. Cadê o outro microfone? Eu estou com ele. É importante, é muito importante estarmos sempre em contato com alguém, falando das nossas necessidades, dos nossos desejos. Todo movimento, ele tem que estar, todos têm que saber que nós estamos aqui, o povo está aqui, batalhando, querendo, lutando por algo melhor, por uma podemos construir muito mais do que temos. Desde que nós nos abramos força. Para a força da graça.
Não tem como dar errado, não. Claro.